Vamos falar de um assunto polêmico que vai chover aqui de comentário nesse vídeo, de gente falando que é verdade ou gente falando que eu estou enganado. Não compro mais no AliExpress porque vai taxar, porque o governo atual agora vai colocar taxa em tudo. A internet tem muita gente falando muita coisa a respeito disso. Então eu vou provar para você o que é a verdade dessa semana aqui. É semana que eu estou gravando esse vídeo, baseado nas informações dos meus clientes que fizeram consultoria comigo e que estão comprando produto no AliExpress. Vamos ver o que está acontecendo? Fala galerinha Smart conectada aqui no canal Gui Casa Inteligente, tudo certo? Espero que vocês estejam bem. Guilherme Oliveira aqui falando novamente, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Deixando já registrado que isso aqui é um canal sério e que o que eu vou falar aqui nesse vídeo é a minha opinião. Beleza? Não é a opinião de ninguém, é o Guilherme que está falando, então me perdoem se nem todos concordarem com o que eu vou falar. Mas dizem que contra fatos não há argumentos. Eu vou trazer alguns fatos para vocês para provar que o que está rolando no nosso meio aí tem muita fake news quando o assunto é comprar na China vai ser taxado. Tudo vai ser taxado. A AliExpress não manda mais produto para o Brasil. A AliExpress cancelou as entregas no Brasil. Isso não é verdade. Não pode generalizar dessa maneira, ok? Eu vou mostrar para vocês por que eu estou dizendo isso. Simplesmente tem uma enxurrada de gente falando essas coisas. Então, cara, vamos falar a verdade? Eu entrei em contato hoje, no dia desse vídeo, com vários clientes que eu faço consultoria aqui no canal. E as minhas consultorias, cara, grande parte dos produtos as pessoas compram no AliExpress por causa de preço, para não comprar produto errado. Então eu vou e indico o produto ali para a pessoa, né, simplesmente clicar lá no link e eu faço o projeto para eles. Gostou? Ficou interessado? Chama a gente lá no Instagram, Gui Casa Inteligente, e agenda comigo um dia que a gente faz a sua também, eu explico como é que funciona e os custos, beleza? Mas o assunto aqui não é esse. Entrei em contato com eles, então não vou mostrar o nome de ninguém, não vou identificar ninguém, mas todos são meus clientes. Eu fiquei muito incomodado durante esse dia. Eu só fui taxado em toda a minha vida no AliExpress de dois produtos. Robô aspirador, que é um eletrodoméstico, caixa grande, não teve como passar na receita, nem era o governo atual, era o governo antigo, e celular. Celular também eu não consegui, tive que pagar a taxa, então isso aí não tive como escapar. Agora, quem compra devagar, não vai lá e compra, bota tudo no carrinho e compra de uma vez, tem grande chance de não ser taxado, de comprar e as coisas, porque você está comprando para você, você não está comprando para revender, mas não necessariamente é 100% de certeza que vai acontecer com você. Tá como eu fui taxado, pode acontecer também contigo. Mas eu vou mostrar aqui agora para vocês, na minha tela, alguns áudios ou algumas imagens de clientes meus que me mandaram de hoje, que me falaram qual que é a experiência deles em ter comprado no AliExpress desde o mês, do início do mês passado até o dia atual. Vamos lá? Ó, que esse cliente aí me falou? Por enquanto, não fui taxado. Que eu saiba, o único tipo de produto que está sendo taxado são aqueles kits de LED Xeon de carro. Bom, eu acho que celular e robô aspirador e outros também são, mas beleza aqui na informação dele. E ele coloca lá mais embaixo aqui, ó, eu pedi 32 itens, 32 pedidos, tá? Então ele não foi taxado de absolutamente nada, essa informação aqui é de hoje. E também ao mesmo tempo me perguntei assim, por que então as empresas chinesas continuam mandando e-mail para os digital influencers, assim como eu, oferecendo produtos quase todos os dias para poder fazer review? Qual que é o sentido deles mandarem produto para a gente para fazer review se a gente não vai poder comprar deles? Por que que eles estão gastando esse dinheiro à toa de estar mandando produto pagando frete, gente? Coloquei lá. Fala aí, tudo bem? Queria te fazer uma pergunta. Já começou a chegar os seus produtos de Casa Inteligente? Foi taxado? A resposta do cliente: chegaram alguns. Não todos. Nada de taxação. Já chegou o Zigbee, mas ainda não liguei. Vou precisar da sua ajuda para configurar. Tá tudo certo, é cliente meu, a gente vai ajudar. E como muitas pessoas aqui já sabem, eu geralmente tenho indicado a plataforma Zigbee nas minhas consultorias. Vamos pegar aqui o terceiro cliente. Terceiro, hein? O que ele fala? Ele mandou um áudio que eu vou mostrar para vocês. E embaixo do áudio, ele colocou assim, ó: por enquanto, nada. Comprei bastante coisa. Vamos colocar o áudio dele aqui para poder ver se dá para poder ouvir o que ele falou? Vamos lá. Gui, já chegaram, não fui taxado em nada. Comprei tudo, ainda tô zerado. Vamos pro quarto cliente aqui.
me mandou uma foto de uma caixa cheia de interruptor Zen Smart. É, não é interruptor do Brasil, né? Então, do Zen Smart e tal. E eu perguntei para ele, né, nessa imagem que eu tô colocando para vocês aí, com a fotinho deles, ele colocou para mim assim, ó: "Bom dia. A maioria acho que já chegou. Até agora não teve nenhuma taxa. Mas tem alguma coisa que não veio ainda." Obviamente que você vai comprando devagar, conforme a orientação que eu dou para eles, e vai chegando, né? E não chega tudo junto, né? Isso é bom. Vamos pegar o quinto cliente. Vamos. Cara, eu tô comprando tudo assim, aos pouquinhos, e chegando tudo sem taxa nenhuma. E tudo rápido, cara. Tudo sem problema nenhum. Rápido? Comprei um lote aí com umas 6 lâmpadas, veio tudo. Já comprei outro lote de mais lâmpada, dos aparelhos Zigbee, tudo. É, LED, tudo tá chegando sem taxa nenhuma. Aliás, chegou um ontem também, que chegou em uma semana. Tá tudo bem tranquilinho. Ontem? Uma semana? Demorou para poder chegar da China aqui? Uma semana chegou ontem. Bom, se chegou ontem, já é o governo atual, né? Tá bom, parei. Último cliente, o que, que ele colocou para mim aqui? "Olá, boa noite. Ainda não chegou nada, mas alguns itens já foram liberados sem taxa", ou seja, a alfândega já liberou e já está no correio a caminho da casa dele e vai chegar. Esse daqui foi um dos últimos clientes que eu fiz consultoria aí na semana retrasada. E ao mesmo tempo não significa que se você comprar agora você não vai ser taxado, mas eu estou contando as experiências dos meus clientes nos últimos dias. Beleza? Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no canal. Se não gostou, fala no comentário: "Guilherme, não concordo com você, eu fui taxado." Fica à vontade, ou então chama a gente lá no Instagram, Gui Casa Inteligente, para poder conversar também e desabafar comigo. Beleza, galera? Um grande abraço, desculpa aí as minhas palavras, não estou sendo aqui ignorante, grosseiro, nem nada disso, tá? Eu acho que tem muita variedade no AliExpress, muito mais do que você comprar no Brasil. Muitos tipos de dispositivos, e isso facilita a nossa compra lá, além de ser mais barato, tá bom? Valeu, até o próximo vídeo, até mais!